Olá, estimados radiovintes, muito boa tarde, bem-vindos a mais uma edição do Amor da Pátria, a programa coordenado e apresentado por Eduardo Paim há 50 anos. São 2 horas de programação, sempre ao sábado, neste espaço horário das 16 às 18 horas, hora da Califórnia. Aqui agora, Amor da Pátria. É um programa de variedades, entretenimento, música, curiosidades, desporto, enfim. É o programa informativo das tardes de sábado aqui nas rádios Portugal e USA e Lusolândia, desde a cidade de Tular. Cidade irmã da muito nobre e sempre leal e constante, cidade Angra do Heroísmo, cidade reconhecida pela Unesco desde 1983 como Património Mundial. Ora, nós estamos aqui, como dissemos, em direto dos nossos estúdios na cidade de Tular. Caso queiram entrar em contacto connosco, podeis fazê-lo pelo nosso telefone 559-901-8194. O nosso e-mail, eduardopaim@comcast.net. O Facebook, Eduardo Paim em Tular. Segundo consta, não há outro aqui nesta área. Ora bem, a primeira informação que nós vamos dar é do Instituto Meteorológico aqui para esta cidade de Tular. Ontem, com um dia de chuva, hoje pela manhã também tivemos chuva, mas este Amor da Pátria, neste sábado de hoje, 25 de fevereiro do ano 2023, está a receber aqui a notícia do Instituto Meteorológico para esta localidade. 45 graus Fahrenheit neste momento. E estamos a atingir neste momento a máxima, 45. No entanto, amanhã, domingo, 53 a máxima, 34 a mínima, possivelmente chuva, 50% de precipitação de chuva. Na segunda-feira, com 70% de precipitação de chuva, 52 a máxima, 40 a mínima. Na terça-feira, voltamos a ter chuva, 70%, 47 a mínima, 47 a máxima, 35 a mínima, na quarta-feira 49 a máxima, 35 a mínima, com precipitação de chuva, 70%, na quinta 54 máxima, 30 mínima, sexta-feira 54 máxima, 32 mínima, uma semana fresquinha, e no sábado e hoje 8 dias 56 a máxima, 35 a mínima. São os números enviados pelo Instituto Meteorológico aqui para esta cidade de Tular. E nós hoje, amigos ouvintes, além do nosso colaborador Rui Nogueira, que vai-nos falar em direto da Francia dos Biscoitos, tenho aqui já junto comigo o Sr. Manuel Dias. Mas vamos abrir aqui a parte musical deste Amor da Pátria e vamos entrar em contacto com ele dentro de pouco tempo. Eu sou imigrante à minha maneira. Ora, como disse inicialmente, tenho aqui a fazer-me companhia hoje, além do Rui, que vai entrar dentro de momentos, o meu amigo Manuel Dias, portanto, do proprietário do Caneta Vídeo Amador. Caro amigo, bem-vindo aqui ao estúdio do Amor da Pátria, é um prazer ter-te aqui junto de mim para fazermos hoje um programa. Segundo consta, vamos em direto, é? Não, que não está em direto. Em primeiro lugar, muito obrigado pelo seu convite. O prazer a meu está aqui no Amor da Pátria, especialmente que é um programa que já existe há 50 anos, já vai fazer os seus 50 anos, que um dia penso estar cá. Só o prazer a todo meu senhor. Eduardo Paim. Já agora, há quantos anitos é que estás a fazer este serviço de vídeo?
Serviço de vídeo já vem desde o tempo que a minha pequena que nasceu, sempre gostei disto. Depois, em 91, quando a Rádio Televisão Artísia no Sul abriu, eu comecei aí a ajudar como técnico, cameraman, portanto, já vai aí há quase 30, com tudo junto, 35 anos. 35, portanto, em vídeo. Em vídeo, portanto. Mas não numa canal. Não existia YouTube nesse tempo. Sim, pois. No teu canal, o canal Vídeo... Caneta Vídeo Amador. Caneta Vídeo Amador, há quanto tempo é que estás? O meu canal eu abri, portanto, eu comecei em 2019, por isso é que eu tenho na minha apresentação, mas ele só entrou ativo ali em fevereiro de 2020, foi quando a pandémica, aquilo fiquei a botar. Mas eu abri para começar o meu tema, que eu às vezes ponho logo, é... Portanto, recordar o passado e viver o presente. E abri só para ir botar uns vídeos, portanto, antigos, de coisas que eu tinha saído, mais a minha esposa, artes de variedades, danças desde 85, 84, muitas pessoas que não sabem, mas eu saí também em danças, e carnaval e isso tudo. E começou por isso, era mais para recordar o passado e viver o presente, só para ir me entreter, especialmente na altura da pandémica, e tive em casa, COVID e tudo, e tive muito tempo em casa, e comecei a passar tudo que tinha em cassetes para testar, e lembrei-me, e vou botando isto aos poucos no YouTube, quer dizer, abri o canal e assim é que começou. E depois foi abrindo mais, umas pessoas disseram, olha, porque é que tu não filmas aqui no Val, aqui de Roda, portanto, no centro de Valongo, que não temos nada assim, e porque é, eu estava com o telefone e nem sequer tinha máquina, e disse, ok, isto exige dinheiro, e eu sei que as máquinas, claro, como eu estive muito ano para a televisão Artísia, as coisas custam muito dinheiro, e eu estava nessa altura, para cá, sem trabalho, e de que maneira que o senhor sabe que um estúdio assim para formar e tudo. E assim, pelo menos uma máquina boa eu queria, e depois tenho os programas, então, o computador era velho, com isso tudo. Mas tive a ajuda, portanto, de três pessoas principais, que eu vou nomear aqui, tive muita ajuda de várias pessoas, mas o senhor José Branco de Ralmar, que já mencionei isso, eu comecei a filmar lá, eles a jogar às cartas, e botei no YouTube e começou assim, portanto, em 2020, e foi seguindo, e depois ajudaram-me aqui o Carlos Teixeira, o seu cunhado, o senhor José Ribeiro, e foram-me ajudando sempre para eu, portanto, comprar a máquina, e ajuntámos dinheiro, e mais pessoas deram, e assim foi, e assim comecei. Depois ajuntei dinheiro, as pessoas foram dando mais alguns donativos, e alguma coisa que eu fiz, comprei um computador novo, e os programas para fazer edição são caríssimos, e depois um set de microfones, e assim seguiu. E depois começou, que não esperava de chegar a este ponto, mas que eu agora as pessoas, pronto, de ter... que 2000 e tal subscribers e de ter, portanto, de crescer assim que me está a crescer. Não foi a minha intenção, mas o agradecimento das pessoas, pronto, e faço isso e é como o senhor diz, amor à camisola. Amor à camisola. Mano, aqui é a nossa área, é o amor da pátria na rádio, é tu no vídeo, de maneira que daqui é o... Ok, o amor da pátria nos 50 anos, já na reta final ou na ponte final, eu vou esperar por 50 anos para festejar os teus 50 anos. Será possível? Não? Nada é impossível, mas se for um prazer seu, por acaso que, não, que eu não esteja vivo, a gente celebra isso. Mas vai ser um pouco impossível eu chegar aos 50 anos de emissão. 50 anos de vídeo, a contar com os 25 e 30 da Rádio Televisão Artísia, não é impossível. Mas do meu canal vai ser impossível. Quando... Agora os 6 a gente vai festejar. Do amor da pátria a gente vai festejar. Vamos. Se tiver vida e saúde, está perto. É pouco mais de um mês, não é? Vamos ver. Ora, eu há bocadinho até disse que estávamos em direto e claro que não. Para fazer uma reportagem direta é fácil ou não? Não é. E eu, portanto, não sou muito a favor das, portanto, das coisas de diretos.
E eu, como faço tudo, portanto, sozinho, que não faço as coisas em direto. Mas é possível, o meu canal, portanto, há uns regulamentos de YouTube que não se pode fazer em direto, enquanto não tens a classificação de 1000 subscribers e disso tudo. Só eu tenho isso tudo e às vezes faço uns mini clips, mas não pode fazer muito. Ora bem, vamos ver o Rui deve estar ainda em festa de carnaval, vamos lá ver onde é que se ele anda lá pelos escolhos. Caro amigo, muito boa noite. Eu hoje tenho aqui a companhia também do meu amigo Manuel Dias, do Caneta Vídeo Amador. Estou bem acompanhado. É isso mesmo. É isso mesmo, Rui. Olha, eu não te queria interromper, mas estava-te a ouvir. Desde já, um abraço aqui de Califórnia. Muito obrigado por o que tens feito junto com o Norato, especialmente esta última reportagem que fizeste. É verdade, a gente trabalha em conjunto. Foi uma amostra para mim, oxalá que os outros tomem exemplo, porque não há que trabalhar juntos e, portanto, em equipe só se faz coisas ainda melhores, não há que haver inveja, cada um faz o que pode, são todos apreciados e vocês, quero agradecer do fundo do coração, eu depois vou falar mais no meu canal, mas queria dizer, portanto, o trabalho que vocês fizeram e o Norato a tentar até à uma que da manhã para fazer o load aqui na internet para ir receber, para ver se eu podia botar no meu canal no mesmo dia. Estas coisas que se faz extra e em conjunto é que a gente faz as coisas boas e é tudo para a mesma parte, portanto, dos imigrantes, tanto aí, portanto, como aqui. Muito obrigado, Rui.
É isso mesmo. Foi então, muito bem. O vosso rally, quantos espetáculos é que deu aí pela ilha? No convívio que estás aí com essa malta, isso já é o primeiro dia de conversa para o próximo ano. É sim, senhor, aqui hoje já falámos sobre até as próximas, como é que vamos fazer, vamos ao autocarro, vamos, como é que vamos fazer, já preparou o assunto, como é que o assunto vai ficar, vamos estar, já estamos, quem é que vá, quem é que não vá, quem é que... É assim que funciona. Quem está à frente das coisas, muitas das vezes, e quem toma decisões, às vezes é meio complicado, porque há sempre aqueles que por trás e nas costas nos vão gostando e vão falando. E aqui, infelizmente, temos um grupo muito unido, muito amigo, o que é muito bom, mas é assim, quem decide tem que decidir, e quem é responsável, e todos são responsáveis pelo grupo, quem toca, quem representa, quem dança, todos são importantes. E só com a importância de todos é que chegamos a fazer alguma coisa. E quanto ao público? Quanto ao público? O público foram aos salões? Encheram os salões ou não? Encheram os salões. Das 25 atuações que a gente fez, 23 delas o público cheio, em 20 delas o público de pé, o que quer dizer muito. E fizemos dois bailinhos em dois lagos, o Largo de Dom Pedro V e o Largo de São Brás, o que deu muita alegria, porque aquelas pessoas que não podiam ir ao salão, ao menos nos viram, e nós sentimos uma alegria enorme de atuar para 6 ou 7 pessoas. Fizemos este esforço para fazer feliz 6 ou 7 pessoas. Costumo dizer que quando fazemos uma pessoa feliz, já somos felizes. E foi isso que a gente fez. Estou imensamente satisfeito. Muita gente em todos os salões, porque os salões estavam cheios. Aqui na franquia da Vila Nova faz-me lembrar o antigamente, uma sala muito grande, com muita gente sentada, com muita gente nos corredores, foi de facto algo impressionante. E em todas as sociedades, estava tudo cheio. Depende também da hora em que se vai ou não também. Portanto, as gravações feitas em direto aí não afetou nada as pessoas a irem aos salões, pois não? Não afetou nada, ficámos muito satisfeitos, as pessoas ouviram os nossos pedidos, voltaram com muita alegria aos salões. Eu sempre disse que quando eles chegassem e estivessem a gravar, que iríamos deixar gravar. Várias pessoas gravaram a nossa dança, daqui da Vila Nova, na Agualva, nos Biscoitos, na Serreta, Cabo da Praia, por muita banda, nunca nos opusemos às gravações. Se estivesse a transmitir em direto, tinha ido lá, tinha gravado, tinha autorizado. Mas também há que respeitar toda a gente. Quem autoriza, quem não autoriza, porque toda a gente faz parte do Carnaval, toda a gente tem direito a opinar e nós temos que respeitar acima de tudo. Os meus bailinhos, enquanto toda a gente não disser assim, nós não vamos transmitir, podem gravar, mas não vão transmitir, o bailinho de Rui não vai se opor.
porque uma coisa é dizermos todos, ok, vamos gravar, as pessoas gravam e só transmitem depois. A outra coisa é deixar que as pessoas, um grava, o outro não grava, o outro deixa gravar, o outro deixa transmitir em direto. Isso é uma salseirada que não chegamos a lado nenhum. E portanto, quando todos disserem assim, vamos todos os grupos, vamos para essa medida, eu estou ao lado de todos os grupos. Até lá, eu vou continuar a deixar gravar, se entrar ali, ok, sei que estou a transmitir, não quero que dê direito hoje, mas se calhar amanhã, porque estou já mais seguro, porque vou lá sem problema nenhum, porque comprovado que não entrou ninguém dos salões, e os salões tiveram, mas seja aqui, a abarrotar. Segundo a informação que recebi aqui, aqui nesta área, Rui, dos 54 ou 55, sei lá quantas danças e bailinhos houve por aí. 45 ou 46? Sim, por aí, 45. Pois, quase 50. Só consta-me um a que se opôs. Sim. Só houve um que se opôs, exatamente. Só houve um baile que se opôs, até nesse caso foi uma dança de espada, mas ele tem todo o direito, porque nós não temos nada que criticar. Ele tomou essa decisão, é a decisão deles, não podemos estar a criticar. Ele sabe porquê, o que é que fez, e portanto isto é assim. Se calhar mais um ou outro não deixou, mas enquanto todos não deixarem, eu não vou me opor, vou dançar para toda a gente, porque eu, no lar de Sobrás, vi que as pessoas, 6 pessoas estavam lá, estavam carentes, e foi dos melhores baixos que a gente fez, porque dançar para aquela gente velhinha ali foi demais. Eles riram, bateram palmas, aplaudiram bastante, e isto foi divinal. E depois fiquei a imaginar, de facto, quem está em casa. Eu sei que muitas das pessoas estão em casa, gostam de ver, que os nossos imigrantes gostam de ver, e portanto é muito complicado, mas respeito toda a gente, respeito as opções e opinião que tiveram. Portanto, a partir daí não vou opinar, nem vou estar contra, nem a pôr abaixo, nem a falar mal, porque é uma opinião desse grupo que eu estou tomando. Portanto, há que respeitar, temos que respeitar uns aos outros. Sim, mas o carnaval sempre o conheci ser um carnaval livre. Eu acho que não vai ser uma pessoa ou duas que vai fazer com que o carnaval não seja tão livre como era antes. O carnaval não pode ter regras. O Exatamente. Carnaval tem que ser livre. O carnaval Exatamente. É do povo. E é o povo quem manda. E cada grupo são várias. Nós aqui, por exemplo, temos várias divergências de opinião. Devíamos ter dançado ali ou devíamos ter dançado ali. Os outros grupos também têm, que deviam ter, se calhar podíamos ter feito mais danças, nós esperámos por esta ou por aquela. Portanto, o carnaval é do povo. Se calhar poderíamos fazer alguma coisa para que os salões não fechassem tão cedo, e é uma opinião minha, que era os grupos do Conselho da Praia dançavam no Sábado de Moinho, no Conselho da Praia, os Dangra dançavam em Angra no Sábado de Moinho, e na segunda-feira os Dangra vinham para a praia e os da praia iam para Angra. E assim podia ser que a gente fizesse mais bailinhos. De certeza absoluta que não iríamos conseguir fazer os bailes ou atuar em todas as sociedades, mas se calhar haveria mais gente, mais sociedades mais tempo abertas. Eu penso que aí é uma opinião minha que pode não resultar, mas a gente, por exemplo, aqui na praia está a dançar, e depois vou dançar aqui no salão aqui da minha conselho da praia, e chego lá, tem 2 de conselho de Angra, e eu tenho que passar à frente, não é? Portanto, isso é assim, como o contrário, vice-versa também, quando vai os bailes da praia para a Angra, mas cada um, há grupos que têm os seus pontos e dançam para os seus pontos. Eu, o meu pulo é pegar uma ponta e sigo aquele trajeto. O que estiver aberto é o eito, se estiver fechado a gente passa à frente, se estiver 2 ou 3 danças, a gente não espera e anda à frente. É assim a minha maneira de pensar, ao longo dos olhos. Às vezes até sou complicado por causa disso, mas pronto, tem que tomar decisões, ou melhor, os responsáveis têm que tomar decisões, e acontece isso. Ora bem, não sei se o Manuel quer fazer alguma pergunta, ou o Rui a fazer alguma pergunta ao Manuel.
estão aqui à disposição, aqui nos estúdios, o Manuel aqui nos estúdios do Amor da Pátria, o Rui hoje na Vila Nova. De maneira, façam um favor se quiserem conversar um bocadinho. Rui, se tens alguma pergunta, estou à tua disposição. Eu aqui vim para perguntas, não para fazer perguntas. Desculpa, eu não percebi bem. Rui, eu aqui vim para me fazerem perguntas, não é eu que vou fazer, se tem. Ele está a perguntar, o Sr. Eduardo Paim, se tu tens alguma pergunta ou alguma coisa para falar comigo. Aproveitar a oportunidade. Aproveito. Eu não tenho perguntas nenhumas para fazer, apenas dizer que, o que já disse no início, aprecio o vosso trabalho, continuam, que sejam, que divulguem a vossa cultura. Nós aqui gostamos muito de ver o que vocês fazem aí. E vocês gostam muito de ver o que nós fazemos aqui. E isto é fundamental para todos. E o que eu peço é que continue com saúde, com muita garra, com vontade de mostrar, perdendo o seu tempo para mostrar aos outros, porque é tão bom estarmos em casa e vermos o que é que está a passar na América, o que é que está a passar noutras localidades, vocês estarem em casa sentados também a ver o que é que se passa aqui. E, portanto, isto é fundamental. Eu penso que o Sr. Manuel vai concordar comigo que somos todos importantes, certo? É certo. E é muito importante. E aquilo que se fez esta semana a vocês foi muito importante. Porque, e não graças também à tecnologia, mas já esforço e repito, do trabalho de vocês e com o conjunto meu aqui, portanto eles ainda não saíram, aliás, hoje é que saíram aqui da terceira, mas ontem, ou portanto na quinta à noite, já estavam a ver aqui, ou a ver no mundo inteiro, a grande festa que vocês que fizeram lá, e portanto é devido a esse trabalho e isso que se faz, que, e não, portanto que se faz estas coisas. Portanto, que de acordo, tanto faz como daqui a gente e como vocês aí, a gente a fazer isto de um lado para o outro, e graças à tecnologia de YouTube, eu acho que é uma coisa que muito boa. É verdade que dá muito trabalho, que eu sei que é como é vocês, e para mim, falo por mim, porque eu ainda não estou reformado, mas faz-se, portanto, com amor à camisola e faço especialmente para os que estão em casa, os velhinhos, os doentes e as pessoas que não podem ir aos eventos e às sociedades, e portanto, e neste caso daqui para aí, para mostrar um pouco das nossas tradições aqui. Manuel, fizeste a reportagem ali no Salão Português TDS Hall, e ouvi lá na altura que não ias enviar sem o Carnaval acabar. Portanto, isso foi a ideia tua, ou das danças, ou do salão, ou o que se passou? Não, aqui na Califórnia foi o seguinte, tem o grupo, de cada grupo que esteve, portanto, tiveram as reuniões, e a gente, quem ia gravar, portanto, concordámos a fazer o pedido deles. Foi um mal entendido num ponto, porque diziam que era só depois do Carnaval, era depois das atuações, e é isso que disse, que eu botei algumas coisas ou alguma entrevista a alguma pessoa que eu falei, e foi de acordo a cada dança, pedi e respeitei, duas não botei, senão depois mesmo que na terça, à noite, depois de eles atuarem o seu último baile, foi importante à medida que eles acabaram os bailes nos salões todos. Claro que alguns aqui já no domingo à noite eu deitei, porque o Sul começou a atuar uma semana antes do Carnaval. Mas respondendo à sua pergunta, não foi ideia minha, embora que fui de acordo, embora que pronto, por um lado sinto, como diz o Rui, para as pessoas que estão em casa, para os que estavam fora não viram logo os diretos ou isso, ou ser logo transmitido, mas respeitei, a gente, é como o Rui disse, a gente tem que respeitar a opinião de cada um, e foi a pedido dos grupos todos, só da gente botar no YouTube depois deles atuarem o último baile, e assim foi feito, por eu e os meus companheiros, que eu acho que foi dois ou três que filmaram sem ser eu, e assim fizemos, e assim será, eu sou de acordo, portanto,
É pedido e respeitei esse pedido dos grupos todos de bailinhos e danças aqui do estado de Califórnia. Então venha a do East, porque a do East veio aqui da Costa Leste, veio aqui no dia 4 de Fevereiro e só a deitei no, como é que ele disse, portanto, para espetar no domingo à meia-noite. Da hora de leste, só botei aqui no domingo às 9 horas da noite, porque já na Costa Leste eles já tinham balhado e já era que meia-noite. Mas isso eu acho que foi respeitado. Mas vocês acham que isso houve algum prejuízo? O carnaval perdeu, as danças de carnaval perderam com isso, os salões perderam com isso, não transmitirem dessas. Para mim, mas não houve uma confusão. Não, eu não houve prejuízo. Uma, portanto, como quer dizer, embora que transmitisse logo, as pessoas gostam do carnaval e querem ir em vão. Mas aqui estavam com um pouco de receio, porque sempre há pessoas que eu sei, quando eu transmito outra coisa, uma festa, uma cantoria, dizem, oh, tu se vais botar logo no YouTube, eu não vou, fico no sofá. E as danças queriam sentir o calor das pessoas, por isso é que fui de acordo de não transmitir logo, para também as sociedades também tiveram fechadas e queriam fazer um pouco de dinheiro, e as pessoas para irem, portanto, para não estarem sentadas já logo a ver, foram e encheu-se também aqui os salões, e eu acho que não terão nem uma coisa nem a outra. Isto é a minha opinião. Portanto, não sei se o Rui tem a mesma opinião que foi aqui feito na Califórnia. Tens a mesma opinião, Rui? Epá, isso é o seguinte. É aquela coisa, cada um tem que respeitar. Agora eu penso é que aqui não interferiu com nada. Não interferiu com nada, porque eles gravaram o meu bailinho e não estavam a transmitir direto, e no canal das 12 disse ao Rui, na segunda-feira, ou sim, foi na segunda ou no domingo, disse ao Rui, a gente pode transmitir, quando é que eu posso pôr o teu bailinho no ar? É quando tu quiseres, não há problema nenhum. E eu pôs logo aqui no ar, lá depois mandou-me uma mensagem a agradecer, não sei o quê. É claro que há muita gente, o grande problema aqui, o grande medo é que há uma dificuldade enorme em os salões abrirem, arranjar pessoas para ir para os salões, para fazer doações, para receber os bailinhos. E houve situações em que eu vi, foi pessoas que vieram, por exemplo, ver o nosso bailinho e assim iam para casa porque estava a dar na Vitec ou aqui ou ali, e quanto mais transmitirem, mais eles ficam em casa. Mas o que se provou este ano foi que só a Vitec a transmitir no Teatro Angrense não tirou pessoas do salão. Até pelo contrário, eu este ano fiquei muito, muito satisfeito por ir todos os salões que nós atuamos, e atuamos já às vezes já à bábada da manhã, o salão estarem, os salões estarem bem compostos. Portanto, é claro que houve salões que fecharam cedo, porque não iam receber uma dança ou duas, é uma realidade, mas não foi por causa das transmissões, foi porque estavam desde as 4 da tarde até às 8 da noite, sem aparecer o bailinho que seja, as pessoas, claro que não, perdem facilmente o ânimo de estar ali, então vão-se embora para casa. Por isso é que eu digo que devíamos, se calhar estar mais divididos, mas isto também é cada um grupo tem a sua forma de pensar, cada pessoa tem a sua forma de pensar, e a gente não pode exigir ou impingir aos outros que façam isso. Portanto, é por isso que eu digo que o carnaval não tem regras. É dançar, se tiverem a transmitir, ótimo, vamos transmitir. E se tiverem, se não tiver a transmitir e queiram gravar e ponham logo quando puderem, para mim, na boa. Não vou tirar mais partido por não gravar ou por gravar, porque a gente viu o que aconteceu. Como o senhor Vitor Santos, que tomou a medida, e eu não o critico, tomou essa medida de não lançar e depois foi atacado pelas pessoas. E isso é que não está certo, ser atacado por uma decisão que o grupo tomou em não fazer. Portanto, acordo. Mas há uma liberdade também, que é a Vitec também tem a liberdade, se não querem transmitir direito, também os equipamentos são deles. Ah, você não quer transmitir direto, a gente também não transmite. Isso é tudo a questão da opinião. Agora o que é preciso é respeitar, não atacar, porque eu fiquei com pena do senhor Vitor Santos, porque eu fui atacado de uma forma muito, muito má aqui na ilha.
e não se falou noutra coisa aqui na ilha, que era para não ter deixado transmitir em direto. Acredito que o homem, se calhar para salvaguardar, e vende que, não sei se é verdade, se não, se aí na América os salões estão vazios por causa das transmissões ou não, mas eu não posso falar porque não estou aí, não sei como é que isso se processa. Sei que este ano aqui não houve nada que tirasse as pessoas, porque uma coisa é ver em direto e outra coisa é, ou melhor, uma coisa é ver no salão, outra coisa é ver numa gravação, outra coisa é ver transmitir em direto no próprio dia do Carnaval, outra coisa é ver dali uma semana. Eu, por exemplo, ainda não vi, não tive tempo de ser preocupado, não tive tempo de ver os bailes cá na ilha. Vi só um ou dois, eu também preciso chegar a casa e ver, mas não é a mesma coisa, não é a mesma coisa que estar no salão e apreciar como noite. Portanto, vamos a ver o que é que vai acontecer, que o Carnaval continue com essa dinâmica, com esta força, que a gente se respeite todos uns aos outros. Viva o Carnaval, porque isso é que é fundamental, não acabar com as nossas tradições. Os salões, e eu falo aqui da Vila Nova, encheram-se de comida, encheram-se, fizeram dinheiro que dá para fazer, para manter o salão aberto durante o ano todo, porque arranjaram dinheiro para a Filarmónica, arranjaram dinheiro para pagar luz, água e internet, e isto de facto é muito bom, e é com essas tradições que nós temos que continuar. Os salões não vivem tão bem só do lucro do Carnaval. Vamos lá ver, os salões que vivem só do lucro que fazem durante o Carnaval, mal deles, porque eles têm que ter outras maneiras de sobreviverem sem os lucros do Carnaval. O Carnaval, tudo. Isto hoje em dia é uma sociedade por mês, fixas, com despesas fixas, só à volta de 500, 600 euros todos os meses. Para a internet, para a luz, para a água, fixas, são essas contas fixas. É claro que o bar tem que estar aberto, tem que fazer algumas coisas. Aqui na Vila Nova, por exemplo, fazem imensos tacaões, como fazem entre as freguesias, é as festas de agosto, é as festas de São João, é as festas de verão. Portanto, que eles têm que aproveitar. É nisso tudo que ajuda. Quanto mais fizerem, por exemplo, no Carnaval, vamos estar mais suaves, vão ter, temos um fundo de maneia até na chegada à festa de agosto. Portanto, uma filarmónica, aqui tem uma filarmónica, dá muita despesa, porque as crianças crescem, o fato de um engorda, o fato fica sem servir, precisa largar, precisa comprar calças novas, precisa comprar sapatos novos, e pronto, tudo isto é uma despesa que as pessoas não imaginam, a despesa que dá uma filarmónica. Eu sei, porque eu sou presidente da Assembleia, e sei, já tive também interações, e sei o que é que a casa gasta. Ora, Rui, eu sou do tempo das danças de Carnaval chegar à terça-feira à meia-noite, a dança estiver a atuar, a gente fica ali a ver o fim. Mas se não tem nenhuma, à meia-noite acabou. De maneira que, isto voltando aqui atrás um bocadinho, o senhor Vítor Santos sabe bem que na quaresma, a partir da meia-noite, não há danças para ninguém. E ele disse, a quarta-feira, vejam vocês, na quarta-feira de cinzas. De maneira que, acho que a diáspora, sobretudo aqui na Califórnia, não cai muito bem a ideia do senhor Vítor. Imagina, eu sei que o nosso grupo parou às 10h30, eu sei que o mais tardar que a gente dança é até à meia-noite. Sim. Isto já vem de há alguns anos, eu já sei há quase 40 anos, e ainda há bocadinho a gente falou nisso, que foi, a gente parou era 10h30, não era para parar aquela hora, éramos para ir, é só um bocado, mas tinha duas danças, não ia esperar. Depois era para ir ao Posto Santo, mas o Posto Santo estava fechado. Depois fomos até à Ribeirinha, porque não tinha nada, mas quando chegámos lá na viagem já tinha duas. E portanto, chegámos lá às 11h15, tinha uma a dançar, uma à espera. Quando eu viesse a acabar, deles dançarem lá para a 1h, eu ia começar a dançar para a 1h, e ia estar até às 2h a dançar. Coisa que eu não sou muito apologista. Eu não gosto, eu prefiro fazer 7 danças nos dias antecedentes e fazer 5, por exemplo, no último dia. Devíamos ter feito 6 também, das 4 da tarde até à meia-noite, mas fizemos 5 danças entre as 4 da tarde
e às 10 e um quarto da noite, com viagens para aqui e para ali, fizemos 5 danças. O que é muito bom, mas mesmo assim ainda há pessoas do grupo que não ficaram satisfeitas, mas pronto. Quem toma decisões muitas das vezes tem que levar com isso, e eu estou aqui para salvaguardar as pessoas, para salvaguardar o grupo, para salvaguardar a mim mesmo, e pronto, mas é assim, há que saber respeitar a opinião de cada um. É claro que cada um tem a opinião, eu não quero me envolver com essa polémica, não comento no Facebook o que os outros fazem, porque não me interessa. Eu me interessa mesmo o meu grupo, e que haja concórdia e paz entre todos. Estar com um problema do senhor Vítor Santos, que se calhar podia ter prestado de uma maneira, ouvindo a opinião dele também, se calhar, eu não queria, nem vou meter nisso, não vou opinar, porque quero respeitar a opinião do homem e a decisão dele. Muito bem, o que é que temos aí de notícias fora do Carnaval? Já acabou o Carnaval? Está tudo. Já acabou o Carnaval, já estamos na Quaresma, já se está a preparar. Estão na ressaca, estão na ressaca, não é? É engraçado que eu ainda não recuperei, apanhei uma constipação depois do Carnaval. E engraçado que na quarta-feira pensei, epá, eu gosto muito quando acaba o Carnaval, pegar nas cozinhas a carrinha, aquilo que os apetrechos que é da dança, e entregar tudo aos seus donos. E depois dormi, deitei mais 3 da manhã na terça, ou já na quarta, acordei o meio-dia e tal, me meti, arranjei essas coisas todas. Quando cheguei a casa, pensava que ia descansar toda a tarde, aparecem dois casais a fazer uma surpresa. E então foram lá até 20 para as 2, o que foi muito bom e foi uma alegria enorme. Na quinta-feira, pensava eu que iria descansar mais um bocadinho. Lá veio o Dourado, até tive a culpa, não, é que o Tony Nunes, do qual eu agradeço imenso, é que me mandou uma mensagem, falei com ele no supermercado no Iparinhanga, ou falou comigo, e eu falei com o Dourado e disse, o Dourado, vamos fazer uma reportagem assim e assim. E fomos lá, eu penso que foi a melhor coisa que a gente fez, depois eu teve a editar, eu também recebo novamente mais pessoas em casa. Ontem, uma amiga nossa fazia anos, foi lá feito na nossa adega, portanto, hoje vim para aqui, ainda fui fazer entrevista, ainda não recuperei, preciso, oxalá que amanhã descanse vá, porque a idade chega e pesa. Rui, se eu te perguntasse, o Rui hoje está cansado ou descansado? Qual era a resposta rápida? A cansado ou descansado? Cansado, mas feliz. Não está descansado, porque a felicidade não deixou. Que boa resposta, Rui. Boa resposta. Está uma bananinha, mas eu já sou muito rapidinho. Então, o que é que temos agora a seguir do Carnaval? Vem a festa do Espírito Santo, não é? Agora começa a Quaresma, a seguir vem de largo o Espírito Santo, já começam os domingos, e depois em abril, maio, já temos os bolos, isso agora com mais para. Em maio já temos as festas, ainda ontem uma senhora veio ter comigo por causa de. E tirar umas fotos, fazer uma reportagem, e já tem, portanto, 3 ou 4 reportagens para fazer, tirar fotos para depois entregar a eles. E assim, a gente, é uma forma de me entreter, ocupar o meu tempo. Estou reformado, a gente não faz nada por interesse, é mesmo por dispor, por ocupar o tempo, para não ficarmos com as cabecinhas secas. E então, quanto mais pensamos, mais ela se desenvolve. É isso mesmo. Porque reformei-me com 46, já estou reformado há, vai fazer 15 anos. E eu sei de amigos meus, que ainda ontem falei com uma pessoa amiga, que é pouco mais velho do que eu, e a esposa diz que eu já pouco ou nada sai de casa. Já na ponta das pernas, já faz um esforço, e depois começam a ficar em casa, depois a desfumar para a cozinha para a cama, passa metade do tempo na cama, e claro que o corpo padece com isso. Eu não. Eu tenho a vinha, eu tenho fotografias, eu tenho a bicicleta para andar ali à beira-mar, eu recebo visitas, e é assim, o senhor sabe como é que funciona isto aqui. A vida ativa, a vida ativa, Júlio. Falta o Sr. Manuel Dias agora, quando havia cá, a gente se juntasse lá.
Pois, e estou à espera da reforma para ter mais esse tempo, mas que vamos a ver, é uma das coisas que por acaso mas eu falei. Podes lá ir sim, antes sim. da reforma, ou não? Yes. E até um, portanto, de uns desejos meus de eu ir a próxima vez é ir pelo Carnaval, porque eu já saí de lá há 41 anos e nunca mais estive no Carnaval. Já estive, portanto, em verão e outras ocasiões. Já não vou há 17 anos, vai fazer este ano, actually, portanto, 18. Mas eu gostava de ir para o Carnaval. Pode ser, vamos a ver se para o ano se me enche de coragem. Só que eu gostava de levar a família. Vocês estão assim com um pouco de receio. Talvez eu vá sozinho. Eu gostei imenso de ver e ouvir aquela gente a falar, de colar, todos empenhados, todos contentes. E repara agora e veja aqui o ambiente que estamos aqui nessa sala. Reparem bem e vejam. O Sr. Manuel tem direito de grave isso. Olha só para saber. Malta! Espera aí. Rui, não está imparável, é só marcar golos. Olha, a gente envia um abraço aí para essa malta que também faz parte das festividades todas da nossa ilha. Um abraço muito forte. Muita juventude, pessoas muito jovens, com 11, com 15, com 20. Nós temos um grupo muito, muito jovem. Uma mescla de idades. Eu sou mais velho e a partir de mais velho em idade e em corpo, mas o mais novo em juízo. ajuda, que é para me ver. Ajuda se seres novo em juízo, que é para me ver essa, portanto, essa juventude. Viva a juventude, é verdade. E que sejas sempre assim e que não mudes. Pá. Que sejas sempre assim, que tenhas essa juventude na cabeça, que é isso é que faz. Eu não percebi. Tens um espírito jovem, sempre tenhas, sempre um espírito jovem. Sim, é importante nós termos um espírito jovem, porque isto, eu vejo pessoas que são muito mais novas do que eu e não têm esse espírito, não têm essa vontade, não têm. Nós temos que comandar a vida, somos nós é que temos que comandar a nossa vida. É verdade. Não podemos ser influenciados pelos outros. Influenciados nas coisas boas do Senhor, mas não podemos estar a ser influenciados por aquilo que os outros pensam a nosso respeito. Uma coisa que eu digo é que eu não me interessa aquilo que os outros pensam a meu respeito, desde que eu esteja a fazer as coisas bem. Portanto, se eu estou a fazer as coisas bem, se não faço mal a ninguém, aquilo que as pessoas pensam a meu respeito, por algum motivo, a mim não me afeta. Eu tenho que seguir em frente, seguir com a minha família, ter a minha família unida e depois ter aqueles amigos que gostam e que gostam de mim, porque hoje em dia isto está difícil ter amigos, mas ainda tenho muita gente em quem eu confio, em quem eu preço de ser amigo, em quem eu gosto de abraçar, porque eu sou uma pessoa assim muito de tocar, de abraçar as pessoas, de cumprimentar, de falar com as pessoas, e isso é que é fundamental nestes dias de hoje. Por isso, se calhar falar tanto é que fico prejuízo assim. Oh, Rui, já tiramos uns minutozinhos aí do teu convívio, certamente já perdeste alguns aperitivos aí que devem estar. Sim, mas eles ainda estão ali, eu penso que eu já vou embora sem a gente beber mais uma cervejinha ou duas, comer mais uns doces e portanto eu até vou ver se a mesa ainda tem alguma coisa, eu penso que sim, okay. Mas manda para cá para nós. Ainda tem. As mesas ainda têm material. Ainda está cheia. Deixa-me ir bem, as coolers estão aqui. Nós temos aqui as coolers. Duas coolers, uma aqui e a outra ali. Já estou a ouvir. É este o ambiente do Carnaval. Oh, Rui, agora está-me a lembrar. Uma vez estás a misturar. Estou a ver que isto é uma malta que está aqui para ficar. Se é muita gente jovem, estou aqui para continuar com o serão. Uma vez que estás a misturar aí a mesa, isto dá a impressão que é a mesa do quinto toiro, pá. Cada um trouxe a sua coisinha, cada um trouxe um prato,
Eu, por exemplo, um ofereceu uma cerveja, eu ofereci um... O frato, mas não foi vazio, certamente. Não, o frato, mas comprido. Os pratos vazios eu que trouxe, que é para eles porem para encher. Manda umas queijadinhas para cá, umas de nata. Seria bom porque ainda restou. E agora cada um leva, daqui a pouco, quando formos embora, cada um leva as suas coisas para casa. Ok, caro amigo. Eu estou aqui nesse salão nobre da Junta de Freguesia, uma sala muito, muito bonita. Uh-huh. É uma sala aqui lindíssima. E aqui tenho uma homenagem. Quando eu fui presidente de junta, fiz uma homenagem aos nossos imigrantes. Aqui está. Deixa eu ver se eu vejo aqui. Não sei se estão a ver aqui. Estamos, sim, sim. A coroa de vinhos. Isto foi uma homenagem quando eu era presidente de junta. Num dia de cantoria, nós homenageámos os nossos imigrantes. E aqui no Salão Nobre da Junta de Freguesia tem aqui a coroa do Espírito Santo, que foi em homenagem a todos os nossos imigrantes. Está ali para todos, na altura deu um livro a cada um. E aqui estão os presidentes de junta que desde 2074 estão aqui. Portanto, é isso que nós fizemos. A sala muito bonita, a Salão Nobre, onde se reúne a Assembleia e outras coisas, e assim. É possível que eles possam ver isto, porque, segundo me consta, o Manuel está a fazer aqui, a gravar aqui o programa. Eu estou a gravar, eu não estou, claro, a transmitir em direto. Eu não sei se o som vai ficar bom nem mais, porque não tenho, não sei se podes ver, a câmara está sozinha ali. Eu estou com o microfone aqui e o escutador ao pé do meu microfone, a ver se agarra o som. Portanto, não sei como é que vai ficar, mas se ficar bom, eu vou transmitir depois este pedaço aqui de conversa, esta emissão no meu canal, só que depois mais tarde. Está bom? Ouviste? Ouvi. Ouviste? Eu vou transmitir se o som estiver bom. Eu não sei se o som vai ficar bom, porque eu não posso ouvir o som que está a entrar para a máquina. A gente depois vai ver. Ok, sim senhor. Ora, caro amigo, pois podemos aqui prometer voltar no próximo sábado com mais um diálogo aqui neste Amor da Pátria. Eu não queremos que percas mais sim nenhum aí por causa de nós. E alguma... Não, o senhor sabe uma coisa, não é perder. Nós nunca perdemos nada quando damos com o coração. Exatamente. Quando nós damos com o coração, quando nós damos com uma alma, exatamente, quando nós fazemos sem interesse para os nossos imigrantes e para as pessoas que nos escutam, não é perder tempo, é ganhar tempo. Sim, senhor. Está bom, pois vamos ficar então por aqui, Rui. Um abraço. Okay, sim, senhor. Um forte abraço e até uma próxima oportunidade. Um abraço, Rui. E até à próxima. Okay. João Manuel Dias, um abraço e quando regressar, apareça. Quando vier à nossa terra. Ok, pois muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado. Okay, boa noite. Obrigado, Rui. Uma boa noite. Boa tarde e muito obrigado. Ora, nós temos, como dissemos e ouviram também, aqui o nosso amigo Manuel. Oh, diz-me lá uma coisa, Manuel, como é que foste buscar caneta? Tens alguma coisa com a família Caneta? Porque és dos Altares, salvo eu. Não, eu sou do Raminho e claro que o Caneta é apelido da família. O meu pai era irmão do Caneta Cantava. O Caneta Velho, que vem a ser o avô do Caneta, portanto, do Marcelo Dias. Portanto, a gente temos Dias, que Caneta é o conhecimento, portanto, da família, e lá, portanto, no Raminho, até me conhecem mais que Manuel Jesus, mas Caneta é por causa de ser mais conhecido, mas é o apelido dos Canetas. Portanto, és natural do ramo para cima. Eu sou do ramo, portanto, é assim. Eu para o senhor, não sei se o Eduardo tem, sabe, os Canetas, portanto, são todos dos Biscoitos. Uhum. O meu pai, quando a minha avó a que faleceu, ele foi para o Raminho e junto com os seus irmãos. O único que já estava casado era, portanto, o que morreu, o Caneta Velho que cantava, e portanto, foram o resto criados no Raminho.
Hoje em dia tem a maioria, tem nos altares, tem nos pescoços e, portanto, que estão espalhados, mas original os canetas que nasceram nos pescoços. Sim, isto é importante, portanto, saberem bem, porque nós estamos aqui na Califórnia, aqui nos Estados Unidos, e eu vejo alguns canais lá do arquipélago dos Açores, sobretudo da Ilha Terceira, fazerem essas entrevistas com algum pessoal. Eles dizem, são da Califórnia, mas a Califórnia é um mundo que está aqui. Uh-huh. Não custa nada ser Califórnia de São Diego, Califórnia de Los Angeles, Califórnia de Tular, Califórnia de Rio Mar, dizer o lugar, porque são dos Estados, são da Califórnia, mas a gente não os conhece. E, enfim, gostamos também de saber de que cidade é verdade, que eles vivem. O que é que eles lá gostem de saber? Portanto, é da Terceira, mas gostem de saber quando a gente faz, quando eu falo com pessoas daqui, é a mesma coisa. É da Terceira, mas que freguesia, até também o apelido para conhecerem. Exato. Especialmente se a pessoa que já não vê há muito ano, mas que já não conhecem essa pessoa, mas conhecem os pais ou os avós e assim. E assim, eu sou de acordo que sou Eduardo. E digo também, pronto, aos meus colegas que vêm lá, é costume, porque é assim, é da Califórnia, mas de onde é, da cidade, e a pessoa assim vai buscar mais, olha, afinal, eu que não sabia que tu moravas onde sul ou no norte, porque a Califórnia, como a gente sabe, é grande. É bom sempre que é que meio também as pessoas que mandam a mensagens para o YouTube ou para o Facebook, porque que diga de onde é que são, que isso é que vejam, portanto, que venham o meu canal em todo o mundo, mas agradeço sempre que dizem de onde é que são. Eu, por exemplo, a verdade que estão, olha, eu sou açoriano, mas estou a residir aqui no Brasil, ou sou mesmo aqui da Califórnia, mas resido aqui. Até outro dia recebi uma mensagem, uma pessoa, portanto, era daqui dos Estados Unidos, mas não sabia de onde era, e afinal é de Washington e da cidade de Seattle, não sabia que também tinha lá, portanto, portugueses, portanto é muito bom das pessoas dizerem de onde é que residem. Sim, porque dizem, oh, somos da América, somos dos Estados Unidos. Mas é um mundo. Estados Unidos. Não, será que já fazem a ideia com o tamanho dos Estados Unidos? E para ouvirem o teu, para verem o teu canal, o que é preciso fazer? Portanto, eu estou no YouTube, toda a gente, portanto, e sei que vão e põem caneta vídeo amador. Tem muitos, peço, portanto, o apelo de muitos que não são subscribers ou não estão, portanto, inscritos ao meu canal. Eu sei que justamente a maioria das pessoas que vê o meu canal de uma certa idade e talvez não sabem subscrever, vêm porque vão buscar o nome ou vão buscar o nome do vídeo, mas para subscrever, que não custa nada, é só ter um e-mail com o Google Account, peçam aos seus filhos ou netos para fazerem isso, e assim automaticamente quando eu ponho um vídeo, automaticamente vai para o seu telefone ou para o seu iPad ou para o seu computador, que tenha um vídeo novo. E assim, através do YouTube, e são, portanto, que subscribers, como os outros canais todos têm, no YouTube, e é visto em qualquer parte do mundo, através da internet. Sim, como eu, óbvio, como eu e muitos têm o big screen, os televisões, todos trazem praticamente vídeo. Sim, o Smart TV. O Smart TV, exatamente. Pondo, portanto, no YouTube, caneta vídeo amador, vai lá ter, não é? Vai lá ter, mas não quer dizer que fica subscribe, diz, oh, eu tenho ali o nome, mas cada vez que venho eu tenho que ir procurar, ou tenho que ir para trás e botar a caneta. Se aí tem que fazer, portanto, ou no telefone ou no computador, é que tem que inscrever, portanto, que tem, toda a gente vai ter o Google, e tem o Google Account só com e-mail, e então aí mesmo no TV já pode então ir ao botãozinho aqui vermelho e fazer o clique e inscreve-se assim. Se não tiver o account, assim é que não pode fazer direto, portanto, do TV. Tem que fazer primeiro no computador ou no telefone. Por isso é que muita gente tem essa dificuldade e eu estou à medida anunciando e ajudando. E no telefone, como é que se faz isso então? É a mesma coisa. Se tiver, portanto, subscriber, eu posso depois aqui do programa dizer como é, vai, e se não, portanto, se tiver o account, automaticamente vai botar. Se o senhor já tem, por exemplo, o Ivo, o Ilha 3, o Canal das 12, e esse já está subscriber, é só fazer o clique. Mas se o senhor, se não tem,
tem o account de YouTube, que o YouTube pertence ao Google, se tem já o account com o seu e-mail só, não paga nada em nada, só ter aberto o account com o Google, automaticamente faz. Se não tem, tem que se inscrever no Google, portanto, para ter o YouTube, assim, para fazer o subscribe. Isto foi muito difícil pôr um canal como... Não, é difícil, claro que a pessoa tem que saber o que é que tem que fazer, tem que primeiro, portanto, para aceitar agora a partner do YouTube e ser, portanto, YouTube, que se diz YouTuber, é que é partner, que se chama, portanto, do pertencer ao YouTube partner, há muitos regulamentos que tem que seguir e disso tudo. Por isso é que é uma das coisas que não posso estar a... Mete a FCC, tu tens os regulamentos, portanto, tem as suas coisas que a gente tem que ler e aceitar e tem que respeitar. Quando é só para abrir o canal, até na ter os 1000 subscribers, que não tem essas exigências, mas, portanto, é abrir com um account e seguir os regulamentos, portanto, depois os vídeos de copyright, as músicas, não posso estar com alta música, por causa dos direitos dos autores e disso tudo, a pessoa, portanto, aceita aqueles regulamentos e pronto. É claro que depois sabe fazer o upload, ter o programa certo e fazer e descarregar, como se diz em português, no YouTube e portanto, é isso. Eu tenho visto... A pessoa tem que saber uma cozinha de computador. Eu tenho visto o Manuel a fazer várias reportagens em vários lugares, de maneira que vai por si ou é preciso ser convidado para fazer esta ou aquela reportagem, por exemplo, uma festa qualquer que aconteça. Embora, eu vou convidar-te, porque o seguinte, eu antes eram que problemas com as comissões, porque ou a direção a rol e a comissão da festa ou outra, eu realmente digo, tu não foste a tal festa assim, ou tu nunca vais a Renfro, as comissões e não convidado. A verdade é que é uma festa que eu posso ir público toda. O senhor não precisa ser convidado para ir à festa, não é? Vá. Mas vá-se apresentar lá no meio de uma câmara e a filmar as coisas e depois pode dizer, mas o que é que está a fazer aqui? Ou dar confusão, olha, a gente já convidámos outro canal, ou nisso. Quer dizer, eu digo, portanto, encorajei sempre às comissões e especialmente às coisas, especialmente se é de uma, portanto, que é como que matança, e vou filmar aquela matança se me convidarem, que fui há duas semanas, eu não me vou apresentar, olha, e sei que tem uma matança aqui, e só um amigo que me convidou, que ele disse, olha, tem esta matança assim e vai ser bom, disse, diz lá o dono, que me chama e convida, está aqui o acme número, e logo que possa, eu vou, mas é assim, não é convite especial, nem é nada. Mas eu não me vou apresentar nem na casa de uma pessoa, nem no meio de uma festa de comissão, e a falar com as pessoas sem, pelo menos, ser aceito pela comissão. Se a comissão, por exemplo, convidar um canal qualquer, ok, uhum, para fazer uma reportagem, por exemplo, dentro do salão, entra o Manuel por lá dentro para fazer a filmagem, pode ser impedido fazer a filmagem? Não é impedido, porque é festa pública, a gente já sabe que os salões não, mas eu não faço isso, logo eu se não for convidado e não vou, especialmente em outro canal, não tenho problema também, trabalho, que há pessoas, eu sei de alguns que não gostam, está lá este canal assim, assim, eu já não vou, ou não. Eu se for convidado eu vou à mesma, já tive numa festa de dois, três canais, a festa de Ralmar este ano teve quatro canais até, não. Teve dois dos Açores e teve dois aqui, mas portanto eu fui convidado e já vou àquela festa e filmo aquela festa desde que tenho o meu canal, não impede disso. Agora, de fazer de propósito, olha, tem lá um que foi convidado, está no meio de rol ou portanto a fazer uma entrevista e eu vou lá meter com a câmara e vou meter no meio, isso não, eu não faço. E posso dizer que talvez outro faça e que não tenha e que diga, pois isto é um lugar público, mas eu respeito. A comissão sabe, portanto, 99% ou 100% sabe que eu estou lá porque alguém da comissão que me convidou, para não haver mal-entendimento. Mas não tenho problema de filmar ou de estar junto com outro canal. Bom, também fui convidado ou foi, e também sou. Agora, eu se não fui, não me vou meter lá. Mas não há lei que nenhuma que proba que não vai, que também é a festa. Já na casa com uma pessoa, isso já é diferente. E assim, eu não faço o mesmo. E assim é que deve ser. Eu acho que sim.
temos, temos algumas, algumas reportagens em, em pouco tempo, não? Eu tenho agora, portanto, há uma que eu vou fazer amanhã, que não posso fazer aqui, que está ao vivo. Sim. E há... eu agora não tenho assim na ideia. Ser ao vivo é um problema. Porque sim, não se pode. Mas portanto, assim agora que dá a minha cabeça, eu tenho uma coisa em março, não sei a data, mas é de uma pessoa privada que vai fazer uma ferra. E é só que me vem assim à cabeça que está no calendário. Este mês de fevereiro é que foi quando ocupado, tive uma matança, tive o carnaval e assim. E depois quando chega o verão tem as festas e, portanto... O mês de fevereiro esteja ocupado? Esteja este fevereiro foi ocupado, foi este mas fevereiro é que eu disse. Mas o mês mais pequenino? É o mês mais pequenino, é. Mas é o mês para mim mais ocupado por causa da, do carnaval, especialmente este ano, que começou logo no dia 4. A transmitir a que danças. E é um mês que as mulheres não gostam. Porque é mais pequeno. Eu comecei este programa quando aqui cheguei, Manuel. Em 1966 eu gosto muito de desporto e cheguei aqui, tinha muitos programas, tinha vários programas aqui de rádio e nenhum dava desporto. E disse, epá, como é que vai ser do meu Praiense, como é que vai ser do meu Benfica, como é que vai ser do Sporting, como é que vai ser do Porto e essa coisa toda, isso não, isto tem que haver aqui, tem que fazer aqui qualquer coisa e cheguei em 66 e em 73 já estava na rádio a dar as informações, mas isto fica por outra ocasião. Sempre gostei, fui daqueles que jogava nos caminhos, fazia-me a baliza com duas padrinhas, com uma bola de pano, e depois, epá, depois nós íamos à calazeiras, batiam o termoço, como é que chamavam aquilo? O mangual. Maneira que íamos a juntar o termoço que eles não podiam, íamos vender, depois fomos comprar uma bola de borracha em Angra do Heroísmo. Agora há muitas casas chinesas, mas no meu tempo havia uma na rua direita, lá quase ao fundo, ao Pato Alfândega, uma casa chinesa, e comprámos uma bola, então já jogávamos com uma bolinha de borracha. Mas, inchava-me um. Exato. Nas matanças a gente jogávamos com a bexiga. Com a bexiga. Há quanto tempo até que vieste para cá? Para... Eu vim para os Estados Unidos, portanto, vai fazer 41 anos agora em junho. E vim com 17 anos. Vim em 82. Direito para Artesia. Artesia. Direito para Artesia. Vieste já casado, claro, não? Não. Tinha 17 anos e, portanto, conheci a minha esposa já de lá, mas casámos aqui. Ela tinha família cá também? Sim, ela veio um ano depois, veio de visita até com o Teatro Alpentre. E depois ficou cá e a gente casámos, isso foi, ela veio em 83 e casámos, namorámos 85, 86 e casámos em 87. Já lá vão uns anos também. Já lá vão uns anos, já estamos casados há 35 anos. Vai fazer agora. Minha filha, aliás, vai fazer 35 e a gente faz 36 em setembro. É, os anos vão passando, é? É, passam. E aí aqui com 17 anos era. E parece que foi outro dia e já foi há tanto ano. Vieste a fugir também à tropa ou não? Eu não era bem fugido porque já não havia a guerra, mas num lado foi, o que meu pai fez esse sacrifício, já não era novo, por causa não é que não havia a guerra, mas ele tinha tido já o meu irmão na guerra em Angola e depois estava sempre com medo que podia acontecer outra coisa e foi mais por isso, mas estive quase preso, fiquei preso só por um mês. Porque eu era para ter vindo, os meus pais vieram em 80, no ano do Abal, e eu era para ter vindo com eles, mas fiquei atrás, uma confusão, que eu era menor, devia ter vindo, portanto, no seu passaporte. E tive quase a ficar preso por causa disso, tive quase a ficar preso na tropa,
mas faltava um mês que eu que tinha que ir, portanto, tinha que dar o nome, e era em agosto e vinha em junho. Só, mas não foi, quer dizer, era sempre um sonho que eu queria vir para aqui, mas que não foi bem fugir à tropa, mas o meu pai também não tinha vontade em caso que arrebentasse outra guerra, de, porque eu era uma moça e ele sabe aquilo que passou quando o meu irmão teve aqui 3 anos no ultramar. E só vivos os teus pais? Não, infelizmente os meus pais, portanto, quando eu nasci eu fui dos últimos da primeira geração dos canetas, e os meus pais que já morreram, a minha mãe há 22 anos, vai fazer 23, e o meu pai em 2008, portanto, aí há 14 anos. Se eles fossem vivos, tinham mais de 100, 101. Já nasci, eles tinham 40 e tal, tá? Portanto, por isso é que explica. Uma família. Tinha 46. Quantos filhos numa família? Portanto, a gente sempre. A gente vivos, portanto, 3. Morreu um entre o meu irmão mais velho e minha irmã, e morreu outro entre a minha irmã e eu, em miúdo, quer dizer, com meses. Era um total de 5, mas vives 3. E o Manuel tem, portanto, um filho? Eu, a minha família, tenho uma filha com 35 anos e um filho com 26 anos. E já uma netinha, pelo menos a gente vê na televisão. E uma netinha, já filho é... da minha filha, a filha da minha filha, uma netinha com 6 anos. E gosta também dessa aparelhagem? Gosta de ser pergunta, ela vem de ter com isso, ela é muito, portanto, não é por ser minha neta, mas é muito despachada, mas também é quando quer, pega o microfone, faz aquilo, e a gente, por isso é que grava aquilo aos pesquinhos e põe, tipo, ela tem que ser dela, é de si, não é uma pessoa que tu pões uma coisa, claro, ela ainda não sabe ler, mas mesmo que seja dito para ela repetir, ela diz o que quer e pronto. E tenho muitos, como é que se diz aqui, a... mini clips, portanto, bloopers, que um dia vou ajuntar para as pessoas verem um minuto e tal de clip que põe dela, o trabalho que dá para juntar. Não, mas é interessante as crianças que estão, né? Eu tenho, enfim, quando eu acabar com isto, porque isto já vai estar pelas pontas, mas tem duas netinhas que vêm aqui também, uma delas, a Mãe Moça, gosta de estar aqui também, é verdade que ainda está no ativo, ela tem assim um certo receio de mexer aqui com as máquinas, porque eu digo, está ainda no ativo, agora quando estiver desativado, podes mexer à vontade, e não quer de maneira nenhuma, não quer isto, enfim, gostava de manter isto aqui, uhum. Talvez para brincadeira, não há outra hipótese. Mas isto para dizer que é interessante. Talvez ela continue, hein? Talvez ela se possa gostar. Não. Ela quantos anos tem? Oh, mas ela tem 13 anos, a mais mocinha que se interessa mais por isto. A outra já com 17 anos já é uma senhora, de maneira que, enfim, vai agora para a universidade. Ela gostava imenso de vir aqui para a Califórnia. Já tem, segundo a informação que eu tenho, ela tem já 5 universidades em Virgínia, costuma morar em Virgínia, que aceitam. E há aqui uma no para os lados de São Francisco, que também só em abril é que pode ser, mas deu a entender que aceitam. Ela gostava de estar aqui, na Califórnia, mas claro que, enfim. Os pais estão na Virgínia. Sim, têm a sua vida lá. Não sei o que é que ela, uhum, ela pensa fazer. Bom, ora Manuel, o que é que, sei lá, o que é que temos aqui mais? Tu és natural do Raminho. Sim. Adoras a tua freguesia como todos adoram a sua, não é? Muito. Primeiro a freguesia, depois a ilha, depois o arquipélago, depois a Portugal, não é? E aqui? E vou dizer depois da minha freguesia, Portugal, adoro, pronto, aquilo tudo, mas adoro também esta terra, porque é que me deu aquilo, portanto, que hoje, tenho 41 anos daqui, é muito ano, mas claro, sinto saudades da nossa terceira e do Ramim, porque lá é que fui criado. Pois, sei com 17, eu saí de Portugal, portanto, com 23, fui
para o ultramar, mas 3 anos de tropa no... tropa em Portugal, de 26 meses em Angola, de maneira... Enfim, foi Angola. Também teve em Angola. Foi o que meu irmão é que teve. Meu irmão teve em Angola. Foi em 68, 69. Tinha 3 anos, de 68 a 72. Meu irmão teve em Angola. Já estava bom para esse tempo. Nessa altura já estava a melhorar. Já estava bom, mas fui na altura da pancadaria e fui feliz. Ora, são 5 horas 33 minutos. Não sei se temos aqui alguma informação que podemos. Também tens acompanhado certamente com as notícias que, enfim, dos canais americanos e não só. Não sei se tens também os portugueses. Isto está complicado, não? O que é que é triste, ainda outro dia, portanto, mencionámos nesta parte, portanto, a gente estava ali na sociedade e no hall e o carnaval e a gente a festejar carnaval na Terceira e alegria e por acaso eu falei com uma das pessoas que estava a entrevistar, ela mencionou e eles dedicaram até uma canção nisso. Portanto, respondendo à sua pergunta, é triste, eu lembro-me do meu pai, o meu pai dizia que não era para o seu tempo, que não foi, e que não, talvez seja para o meu, mas que ia haver uma terceira guerra mundial, e a desgraça na Ucrânia e aquilo que já fez um ano agora há 2 dias, é triste estar o mundo assim do jeito que está. E não estou a ver jeito de haver paz, porque estou a ver isto a mexer com a China e lembro-me da conversa do meu pai, ainda de abrir uma terceira guerra mundial. Estou com esse medo. Eu acho que a China não se vai envolver nisso. A China... Eu não acho a gente, mas que vá mexer com o mundo... Se a China se meter, eu acho que vai. Achas que sim? Não sei, portanto, se vai mexer com a gente, mas vai não para a gente se querer mexer ou meter, mas se a China se meter, eu acho que vai envolver outros países. Isto é a minha opinião. Com a América vai mexer, isso é quase a certeza. Com certeza, sim, pois é por isso. Oxalá que isto acabe, mas não vejo. Não vejo essa promessa de acabar em ponto, até por contrário. Há um homem muito teimoso, não é? aquele da Rússia está muito teimoso. Está bem, pois então vamos aqui fazer um espaço comercial para depois voltarmos. Ora bem, estivemos aqui com a voz do Chico Ávila. Também conheces bem esse grande artista? Conheço bem o Chico Ávila, já estive na sua casa, na sua adega, mais do que uma vez. Uhum. Até já fizemos mais do que uma reportagem com a Rádio Televisão Artísia, ainda não estive com o meu canal, mas também quero ir lá. Se o Chico está a me ouvir, pois um abraço, Chico. E conheço bem o Chico Ávila também, além de cantor e tudo, aqui das nossas comunidades, muito conhecido. Tens aqui mais uma mensagem que te manda um abraço, não é? A gente estava aqui a ler quando estava a dar a música, o meu irmão de nome, que é o João Manuel Dias, que é o presidente aqui da diáspora, se não estás a ouvir, João, um abraço daqui do Manuel Dias, do Caneta, e expliquei aqui ao senhor Paim porque é que és Dias de nome, não só por Dias, é porque o meu irmão legítimo é mesmo João Manuel Dias, por isso é que a gente se trata já, irmão. Olá, João, pois um abraço e espero que a gente se veja em pouco tempo. Um angolano, um grande homem. De tudo, também, tanto da parte da rádio, que já faz há anos, e também da parte da televisão. Já, teve coragem, portanto, a coragem, que é preciso ter coragem para lançar-se aqui à rádio e montar esta Diáspora Media Group, que já é uma voz conhecida no mundo. Conhecida no mundo, sim, senhor. Parabéns e continua com o sucesso, João.
Ora, Manuel, nós não estamos com 5 horas 49 minutos. Estamos quase, a acabar. Estamos aqui a acabar. Tiveste aqui a paciência de estar aqui com o Eduardo Paiano. Não sei se já tiveste a oportunidade de ver como é que se faz um programa, não, não, é desta maneira. Assim, assim em casa, e tive também já do Eclipse, tive também a oportunidade de estar lá e ver ele fazer o seu programa. Tive também a oportunidade quando a KIGS existia aqui em Hanford, como a gente estava a falar há pouco, estava, outra vez, ainda estava na televisão, na Rádio Televisão Ortiz, e viemos cá fazer uma reportagem. Foste fazer mesmo aos estúdios da KGS? Aos estúdios da KGS. Tivemos lá nos estúdios da KGS, era o António Vieira. Era o Tony Vieira? O Tony Vieira que estava lá naquela altura. Se tinha mais alguém, agora me lembro. Olha, foi até no ano, agora recordo-me bem. Eles foram fazer a entrevista, o Tony Vieira. A gente que trouxemos para um dos jantares da Rádio Televisão Artísia, veio os Fala Quem Sabe. Não sei se lembra do grupo dos Fala Quem Sabe, que era de três rapazes, um programa tão bem aqui na televisão, e viemos aqui uns dias, é que porque abaixo começamos a interloque e até gravámos um programa que também por acaso estava na RTPS hoje e está no YouTube, com esse Fala Quem Sabe, a visita aqui à América. E à volta para baixo, para o Sul, parámos na KIGS e com eles, o António Vieira esteve a falar com eles, eles foram entrevistados lá, tiveram aqui na estação e tive a oportunidade, portanto, de ver uma estação. Portanto, de rádio. Ainda estava nessa altura, pois era profissional, a Adília. Adília. Não, nessa altura eu não me lembro se estava lá mais alguém. E sei que o António Vieira que fez entrevista e é que estava lá nessa altura. Outro também que me lembro de outro estúdio, já agora, também foi o João Manuel Dias, quando estava na KLBS, lá em cima também, em Los Bandos, também tivemos lá. Também com um grupo que estava da terceira, e agora não me lembro bem o que foi, mas portanto tive, portanto, além de gostar disto muito, e tive já a oportunidade de estar tanto em estúdios de rádio como em estúdios de televisão. Já estive na RTP Açores, quando fui através do convite do presidente dessa altura, 2005-2006, fui com o meu colega, o Manuel Aguiar, portanto, da Rádio Televisão Artísia, fomos da média, da rádio e da televisão. Tivemos nos Açores, em São Miguel, uma semana, tivemos no Continente e, portanto, também tive a oportunidade de visitar, portanto, RTP Açores, os estúdios de RTP Açores. Então, estiveste aqui também nos 25 anos da KIGS, não? Sim, estive, recordo muito bem, foi o Emanuel, o cantor, que esteve cá, foi na altura que conheci, portanto, o Tony Vieira, conheci os Donos, os Falhotes, agora não me lembro do nome deles, João. Os Donos. O Denis Borges, e o senhor foi apresentador dessa, portanto, da cerimónia, e lembro-me muito bem, tivemos também aqui a cobrir. Eu até estou-me agora a lembrar, eu não tenho, mas estava mesmo a lembrar-me disso. Eu vou falar com o meu colega, o Manuel, eu sei que a Rádio Televisão Artísia tem. E vou ver se eu agarro, passar para testá-lo e vou botá-lo no meu canal, se eu agarrar. Recordar a ver. É o ponto do meu canal que eu sigo sempre, recordar a ver. Ora, Manopo, nós talvez vamos aqui ouvir um bocadinho de música para depois haver a despedida. Estamos a sete minutos, temos que terminar em pouco tempo. Vamos cá ver aqui um bocadinho de música que poderá ser... sei lá o que é que poderá ser, poderá sair daqui. Já viste isto aqui? Vamos despedir aqui deste Amor da Pátria de hoje. Queres aqui dizer um babá aos ouvintes que aqui a pois quero dizer aos ouvintes do seu programa Amor da Pátria, a todos os ouvintes da Guia Áspera Media Group, muito obrigado ao Sr. Paim pelo seu convite. Um abraço, como digo sempre no meu canal, para todos que me ouvem, também desta maneira é ouvido, portanto, este programa sei que é ouvido pelo mundo, claro que em diferentes horas, e de nada, que ficam
com muita paz e muita saúde. E muito obrigado mais uma vez ao Sr. Pinho. Obrigado, Manuel, e até uma próxima oportunidade, se Deus quiser. Damos aqui o término a este Amor da Pátria de hoje, neste sábado 25 de fevereiro do ano 2023. Estivemos em direto dos nossos estúdios na cidade de Tolar. Esteve a fazer-vos companhia Eduardo Pen. Um abraço para todos. Um bom dia, boa tarde ou boa noite, a consoante a hora e o local em que estiveram sintonizados a este Amor da Pátria de hoje. Obrigado aqui mais uma vez ao Manuel Dias, mais conhecido pelo Caneta Vídeo Amador. E prometo aqui voltar no próximo sábado. E vou terminar com aquele abraço muito apertado, suficientemente apertado, para unir cada vez mais a nossa rádio portuguesa e a nossa comunidade. Muito boa noite, fique bem, fique com a programação fim de semana das rádios em que fazem parte esta diáspora Media Group. Boa noite. Minha terra é tão bonita, no Atlântico é uma princesa, dá-lhe uma graça infinita. Olá, amigos do Caneta Vídeo. Meu nome é Avery. Muito obrigado. I love you all.